E aí, pessoal, boa noite. Tô de volta. Mais uma live. Vou ver se tá com... Eu tirei o som do... Tirei a música, beleza. Jogar Dirt 5, continuar. E vamos... Fazer as corridinhas que eu não fiz ontem, que eu pulei. Calabaca. E também o Lionhead na África do Sul. E Calabaca na Grécia. Continuar modo carreira. Simbora. Aí que é bom. É, gente, o PlayStation 5 deve chegar nos próximos dias. Vamos ver. Tomara, né? Acabar com esse load aí. Eu sei que no PS5 não tem esse load. Ou tem até, mas é tipo 2 segundos. Você vai falar 1, 2, já foi. Ajuda bastante. Bora correr. Bora. Tá, o carro. Meu carro tá rápido. Aí é bom.
Aí. Vou te falar, você realmente não tá fazendo novas amizades. Mantém a agressividade, que vai te ajudar a ganhar. Mas tenha cuidado pra não abusar. Mais uma vitória pra conta. Assinador aqui, dá pra mudar alguma coisa. Coisa melhor. Falta uma corrida, coisa demais. Então vou fazer mais uma corrida. 15 corridas. Lion. Lion Head. Eita. Bora. Esse carro é muito ruim pra fazer curva, cara. Péssimo. Essa manada, cara. Ah, esse carro é muito ruim, gente. É, dois carros do jogo. Da madrugada, é muito caro. Estou perto desse carro aí. Todo ganho. Então, isso vai ser aqui, cara. Perco até no passo. Isso aqui não compra esse carro, não. Apesar que no modo carreira eu não comprei, não. Cara. Eu tô... Obrigado por correr com ele. Precisa vencer, mas. É pelo menos evitar o lugar, né? Cheguei muito mais tempo voando do que correndo. É sentido.
Pelo menos a gente sempre ganha alguma coisa, mesmo perdendo. Não. Completei 15 corridas do patrocinador. Eu ia mudar antes, tirar a cor de Master, que é o padrão do jogo. Mas resolvi comprar, ver o que acontece no final, que eu não sei o que acontece. 15 de 15. Beleza, vamos mudar. AMD. Michelin. Michelin. Buckley. Estão bloqueados. Michelin. Opa, tem um confronto novo aqui. Bora. Vai ser esse mesmo. Another dirt off-road series race about to get under Manhattan Park de reverse. Dominando, parada toda. Na verdade, eu acho que você está passando tanto tempo em primeiro lugar que vai acabar. Em vez de mudar, que foi de Master, cara? Eu mudei o patrocinador, mané. Peraí, pra Michelin? Entendi. Ah, Michelin, mano. Vou sair fora da cor de Master. Eu, hein? Não atualizou ali. O que falta aqui que eu não fiz ainda? Tem gincana, cara. Acho horrível isso, cara, mas vamos lá. Gincana. Se eu disser gincana, o que é a primeira coisa que vem à sua mente? Uma cachaça donuts. Com gin. Carros fazendo donuts. O que é a segunda coisa que vem à sua mente? Cavalos. Gin com cachaça. Mas sem fazer os donuts. Correto, mas você acertou na primeira vez. Tem tudo a ver com o poder dos cavalos, baby. Só pra ficar claro, eu tô falando dos carros, não de cavalos. De verdade. Eu entendi. Derrapar.
Saltar e fazer donuts é o caminho para o sucesso nessas arenas personalizadas para manobras. Você precisa fazer alguns truques e manobras e publicar a melhor pontuação possível no tempo especificado. Mantenha o público entusiasmado e não enjoe com o movimento. Sim, não estrague o interior. Teremos que mandar lavar tudo e vamos cobrar de você. Ou nós mesmos vamos lavar tudo e cobrar de você. Beleza, que tal o Stadium? A cidade do Cabo. África do Sul. Pessoa certa, né? Pessoa péssima. Caixa, vamos juntos pro galho, isso aí? Acho que sim, né? Beleza. Dois estrelas, tá bom. Yulong River. Também falta um carro novo. Levei o motor, cara, mas não levanta. Esse aqui, 115 mil. Já era. Pra quem tem a versão Amplify, você ganha muito crédito, cara, muito dinheiro no jogo, fácil. Parece que meio que dobra, triplica, tu ganha, então tu ganha dinheiro muito rápido. Mas fica meio sem graça. XP também, cara, tu evoluiu rapidinho. Eu cheguei no level 30 e pouco, eu tô agora só na live de ontem, cara. Uma única live. Yulong River. Esse carro é bom mesmo. Mais caro da categoria. Aí, bateu.
vai na forma que eu imaginava, não. É lento? Deixa eu ver como é que as próximas semanas vai ter versão dessas. Terceiro, pelo menos. Esse carro não tá muito bom, não, cara. Tira o outro. Você tá se tornando. Lafite aí. Passando a galera o tempo todo. Obrigado. Fique fora do caminho. Próximo desafio. Desencanto fora. Aqui é no gelo. Eu. Esse aqui mesmo. Esse lance aqui, acho que eu não corri com ele ainda não. Primeira vez. Coisa que eu percebi nisso aqui, ele é meio escuro, velho. Acho que tá muito carregado de sombra. Escurece demais. Fica mais divertido.
era. Quase me levantou o capô. Ei, Last Round, beleza? Bem-vindo. Nível 34. Agora parece um Michelin ali, tá vendo? Agora... pode ir. Tô certinho? Tô na expectativa de chegar ao PS4 aqui. Ultra Cross, ah, essa aqui é maneira. É a pista que entra no estádio. Ah, pegar meu Stratos, mano. 5 é baratinho, né? 25. É, PS5. Vou receber um. Confirmado já. Vou botar textura de tinta. Uma da 2 está vermelho. Acaba tão um carro bem louco. Cheguei.
adesivo, nada. No patrocinador é Michelin, né? Vou botar Michelin. Fica melhor. Vou botar Goodia. Só pra sacanear. Pequeno. Lá pra baixo, tem até Pepsi também. Pepsi. Essa aqui outra. Bardal, caralho, Bardal. Campeão. Camada 1. Camada 2. Porra mesmo. Isso aqui é tal verde? Peraí, tira, não, tira. Esse vai salvar, né? Não. O carro ficou bem doido. Carnavalesco. Capital Stadium, África do Sul, faltou um L ali. Falando que não tem aquele negócio de criar nosso logo, né? No Raid 4 eu criei o logo do canal, cara. Ficou perfeito aí, já foi usado. PL, ficou perfeito. Igualzinho. Criei dentro do jogo mesmo. Aqui não tem como, como criar. O jogo é legal, cara. Gostei bastante. A questão é que faltam algumas coisas que tem em todo jogo de corrida. Tipo, não tem replay. Começa por aí. Eu achei uma falta, cara, não ter replay. O gráfico é tão bem feito, gente. Tão detalhado o cenário, lindo o cenário. Você não pode assistir a corrida. Replay, cara. Acho absurdo isso. É muito estranho. Eu não lembro de um jogo de corrida que não tenha replay. Todos têm replay. De Gran Turismo, Forza, Need for Speed. Sei lá. Need for Speed é de corrida, né? O antigo. Mas tá plástica de mundo aberto. Forza, Grand Cars, Fórmula 1. O próprio Duct 4, Duct Rally, tudo replay. Ah, que maneira do carro. Acho que essa eu vou dançar. Acho que eu vou dançar.
parte legal, porque o jogo tem 70 anos. É até que no Rio de Janeiro, parece uma favela. Também. Floresta. Pista no Everest. Alto. Noruega, Nova York. Eu acho que duas coisas falam. É muito leve, gente. Level 35. Everest. Eu vou com a minha picape, eu acho. Eu compro. Esse Porsche, esse Aston Martin aqui é bom, cara. 150 mil. Tem também Brasil lá, Chiron. Tem 4 pistas do Brasil. Tem uma pista no Brasil que faz tanto da favela. É mó da hora. Ei, Nevasca. Bora.
buraco. Pra quem gosta de corrida, parece que nossa bola de fora. Uma coisa que uns 4 meses já vai ser uma coisa de 7, 5. Carro aqui mandando a neve, irmão. Estrada. Preciso ferrar um pouquinho, vai na neve, né? Mas. Depois de na neve, a gente vai parar o carro. A estrada é pesada. Disparei, velho. Agora apareceu ali embaixo do mato. Análise durante 17 anos. Sai. Era preciso. Eu recebo um jogo. Tá? Tava tomando o meu, ninguém ganha não, cara. Pagou só. Ganho porque conheço os pontos. Trabalhado com isso 17 anos. Porém, ano passado, 19, com 17 anos. Escrevi pra jogo também, cara. Tem jogos de PC que tem meu nome na caixa. Jogos de 2010, 2012, 2013, assim, tinha jogo de PC que vendia caixinha. E tinha meu nome atrás. Na frase minha, tipo assim, o jogo da geração. Aí tinha assinado João Paulo Azar. Tem um monte de jogo assim.
Não sabia disso não, Last Round. Me segue lá desde o YouTube, né? Tem tempo já, cara. Até pega no canal. Queria que tu soubesse. Eu queria voltar, cara. Eu queria montar um portal só meu, cara. Mas é foda, sozinho, difícil pra cacete, cara. Deu um custo absurdo. Não tem dinheiro, não tem dinheiro. Isso é uma merda total. Não deu pra nada. Tá com vida, tem dinheiro. Ficou sabendo hoje? Como assim ficou sabendo? Quem te falou? Ou você leu em algum lugar? Cara, teve uma BGS, a última BGS que teve no Rio de Janeiro. Eles têm uns. Acho que uns 6 anos. Passar esse vídeo. Nolan, você já 2014, tem tudo pronto? Por aí. Eu cheguei a dar autógrafo, cara. Lembra dessa porra até hoje. Eu te disse pra deixar pronto, é engraçado, Nolan. Cara. Tá bom, tá pronto, tá pronto. Mas pra então, assinar caixa de jogo, souber, assinar essas coisas. Eu não sei onde você poderia 2014, estar, 2014, acho. Durante a conferência de imprensa do evento principal... Foi a última no Rio de Janeiro que teve, que era no Rio de Janeiro, a BGS. Era uma sessão de provocações, nada sutil. As coisas ficaram interessantes. Calabaca Town, Grécia. Este Mid, Arizona. Abre o vídeo. Pode deixar. Pô, tem uma nevasca. Será que você nunca correu contra uma sprint? Putz, esse carro é muito ruim, cara. Campeão número 1 da série Dirt Off Road. Não, nem conheço, não. Esse é o seu primeiro verdadeiro desafio? É, claro que não. Sabe, eu tenho que te dizer que eu não sou um grande fã de classificações e números. A Cif Tip, não. O número de derrotas do AJ vai passar de 0 para 1 nesse fim de semana. Ah, Rock. Eu vou fazer a super estrela cair, pode confiar. Tá bom, tô na área. Aqui, ó, o cara quer falar demais. Ele decidão, beleza? Eu sou tão assustador assim pra você. Olha direito, tá longe. Ele decidão. Não é nada assustador, cara. Você não devia estar por aí. Tá alto como tá o jogo? Cara, coisa de baixinho aqui. Olha só, eu posso te ensinar umas coisinhas. Vou baixar mais. Ah, é? Pode, é. Né? Com todo prazer. Esse melhor, hein? Tá, não tô nem aí. Olha só, eu vou deixar. O jogo é bom, cara. É bem legal. Gostei bastante. Eu tô louco pra ver no PS5, né? Meu PS5 deve chegar semana que vem. Então eu tô curioso pra ver, pra testar um PS5. É curioso. Porque no PS4 jogando agora, o jogo, o gráfico é maravilhoso, cara. Imagina um PlayStation 5. Você quer ter que achar meu caminho. Era. Batei um. Sobe, desce. Vamos descer de novo.
Eu postava notícias também, não é só live, é só review não, artigo não. Era muita notícia todo dia. Tanto é que até hoje eu recebo os releases. Na época eu trabalhava com isso. Recebo uns 50 e-mails por dia de release, de sessões de imprensa, de muita coisa. Só sobre jogo, assim, jogo e esporte. Os dois. É, Last Front, hoje em dia tem muita... Como que eu vou explicar, cara? É meio a panelinha esse meio, cara. É meio estranho, entendeu? É por isso que eu separei. City Ball Reverse. Esse aqui. Não é nem o Bito. É, mas esse aqui mesmo. Tô tentando fazer o canal crescer, né, gente? Mas o povo prefere assistir garotinhas de roupa minúscula, cara. Se ensinando nas lives é foda, né? Aí eu tenho tudo quanto é jogo, eu trago pro canal, cara. Pode ver, tem jogo de tudo aí, de terror, jogo infantil, a Lego, a corrida, jogo de ação, RPG, vou ter o PS5, tudo que eu consigo, tudo pro canal, mas as pessoas não assistem, né? Preferem outra coisa, não tem nada a ver com o jogo. Então, cara. É, cara, fica pintando, não sei, cara, até... Pode até ter um personagem, assim, fazer um personagem, ok, cara, mas tem canal feminino no Twitch que é apelativo demais, cara. Eu já denunciei vários, cara. Acho que de junho pra cá eu denunciei uns 15 canais, cara, não adiantou porra nenhuma. E canal brasileiro, tá? E grande, com 30 mil seguidores, 15 mil, 20 mil. Fica garotas com bustier, com shortinho deitado na cama, fazendo live. Aí fica de corpo, na bunda. Porra, esse pode acontecer no Twitch? Eu mandei os vídeos, cara. Eu não sei tudo. Não fizeram nada. Ah, pode. Aí só vem comentar na live. Ah, mó gato. Ah, você é bonito. Ah, tem namorado. Tô cagando pro jogo, entendeu? Porra. Ou seja, tá usando o corpo pra se promover. Porque no Twitch é proibido. Não há regra isso. Tá bem claro na regra que é proibido sair no Twitch. Fazendo direto. Sair no Twitch faz porra mesmo. Dá dinheiro pra eles, né? Tô cagando com a regra. Infelizmente, cara. Pera aí, gente, eu já leio. Gostaram um livro aí, peraí que eu já leio. Calma aí. Daqui a pouco a gente assiste, né? Parei todos. Opa, patinha. Acho que é potente.
Pelo menos não choveu nessa pista. Cara, tá vendo que tá sendo meu olho? Caraca, mano. Até que fiquei colhido. Quero pelo menos pegar um pódio, né? Nossa, o cara tá colado na minha cara ali. Pera aí, gente. Caraca, tá ardendo muito olho. Porra. Volante tenho, é o que eu uso. Eu tô vendendo o Logitech que eu tenho. O G920, tô vendo que eu não uso o G920. Não, tem na caixa, lacrado praticamente. Sem uso. Eu tô vendendo o que eu não uso, eu uso o T300, que é muito superior. Eu já pensei em fazer isso também, fazer essa análise e tal, mas a questão tem que postar em algum lugar, né? De VIP só não assiste de vídeo, cara, é muito difícil. Já tive várias ideias que é pra fazer. Já tive várias ideias pra fazer conteúdo, mas... aqui não tem nem espaço pra fazer isso, por onde eu tô agora. Aqui além de ser escuro e apertado, então eu tenho uma tela de chroma key, cara, pra ter uma ideia. Tá até... então pra destoar aqui atrás, o pano ali atrás, verde. Eu já fiz vídeos com chroma key um tempo atrás, acho que ano passado. 2019. Tem aí no Twitch aí, cara, uns vídeos antigão. Se voltar, vocês vão ver lá que tem vídeo do chroma key. Mas dava muita sombra atrás, então dava falha. Porque para fazer chroma key você tem que ter pelo menos ou ter aquela luz que bota na câmera, que é um aro, deve ter visto isso. Usa muito em televisão, tem muito youtuber que usa isso também, frente na câmera, no tripé. Eu tenho um tripé com a câmera na minha frente aqui. Então você bota o aro aqui na frente. Atrás da câmera, bem certinho, na direção da câmera, e vai te iluminar certinho. Ou então tem que ter dois spots de luz, esquerda e direita, para fazer o chroma key. Senão, se tiver só o de cá, que é o que eu tenho, a vida da luz vem daqui. Rapaz, escurece minha cara. Porque vem dali a luz. Vai fazer sombra minha aqui, na tela de chroma key. Onde está a sombra, não faz o efeito. Aí fica tudo borrado. É muito estranho. Eu tenho que ter dois spots de luz, isso eu não tenho nem onde botar aqui spot de luz. Entendeu? Aqui é apertado, então complica. Eu queria fazer ao vivo aqui no Twitch, quando chegar o PS5, fazer um unboxing, tudo na hora ao vivo. Ver a caixa lacrada, botar aqui, abrir na hora com vocês, ligar na hora ao vivo. Só, cara, não tem espaço aqui, tem que mover isso pra algum lugar isso aqui, tentar arrumar uma mesa, colocar aqui, não tem como fazer isso. Infelizmente. Já pensei tudo, mas já fiz até um vídeo testando, né? Como é que ficava aqui, mas fica tudo escuro, é horrível fazer. Ia ser legal, cara, fazer um box e tal. Também depende de quando chegar, né? Se chegar antecipado, sim, né? Se chegar no dia do lançamento, aí não adianta nada, né? A gente vai jogar direto, ligar e já começar a live jogando nele. A cozinha. A cozinha aqui é até grande pra cacete a cozinha. Mas não tem... é escura a cozinha também. A questão é iluminação, cara. Pra fazer uma qualidade de vídeo boa, com câmera,
O crucial é a iluminação. A parte principal. Até o tipo de lâmpada, luz fria, luz de LED, luz branca, interfere. Também a potência da luz também, o lumens, fala, né? Interfere também. Já pensei em fazer uma... Tive uma ideia de fazer live aqui no Twitch. Porque o Twitch tem de tudo, né? E tem muitos canais. Inclusive, eu estava até falando com uma pessoa ontem sobre isso. Faz live no Twitch também. Tem bastante seguidor. Mais de 50 mil seguidores no Twitch. Conheço também. Fazer live, tipo, começar assim, inicial, né? Todo dia, começar na hora do almoço e até de madrugada. Tipo, fazer 10 horas por dia, direto, sem parar. Só começar a jogar campanha de tudo. Bater um papo, vamos jogar, vamos fazer aqui, vamos fazer o que agora? Vamos jogar. Vamos bater papo, quer ver um site? Vamos ver um site aqui na hora. Eu vivo. Todos os dias. Como se fosse um, vou botar assim, entre aspas, um Big Brother... Live, entendeu? Assim, com jogos e tal, entendeu? Porque isso atrai gente a qualquer hora do dia. Como eu só faço live à noite, pra mim, no horário que tem menos gente até, eu faço de madrugada, 2, 3 da manhã por aí, enche muito mais a live. Já teve caso de ter 100 pessoas assistindo aí lá de madrugada. O que mais dá view de madrugada. Só que eu fazendo esses horários direto, fazer o dia inteiro, por exemplo, o dia inteiro ao vivo. É... Sempre que a pessoa, qualquer pessoa entrar no Twitch, vai ali e vem, ali em qualquer horário. O tipo de público muda também. Pensei em fazer isso aqui, deixar ele sempre ligado. Transmissão ligada direto. É, posso rolar um vídeo. É, um gameplay, pode jogar ao vivo, jogar com o pessoal, bater papo, comentar sobre o assunto do dia, que aconteceu tal coisa. Por exemplo, hoje eu botei no Facebook lá, primeira mão, cara, ninguém tinha isso. Eu tava falando com o cara da... recebi a assessoria da Sony, cara. No minuto que eu tava vendo meio e-mail na hora. Aí recebi minha associação falando que ia baixar o preço do PS5. Aí eu botei no Facebook. Na mesma hora. Eu recebi e-mail. Aí passou uns 15 minutos, mas só para pipocar notícia disso no Facebook. Não tinha. Até que a maior galera compartilhou lá o que eu botei. Então é esse tipo de coisa, né? Comentar em primeira mão esse tipo de coisa, né? De felizes que eu recebo e tal. Só que dá pra isso de qualquer jeito, não planejamento. Eu tinha que ter uma maneira de botar a câmera no lugar que tivesse. Eu tinha que mudar a armação aqui do quarto, cara. Eu tenho. Porque a mesa que tá o computador é aqui do lado. Não é mesa, é um armário embutido. Tem uma bancada como se fosse uma escrivaninha pra cada gigante. Feita pra isso mesmo, seria quando eu fosse uma mesa de escritório, um grandão de um armário, uma coisa só. E a TV tá aqui na minha frente. A TV tá aqui, é grandona. E o monitor do chat tá aqui do lado. Eu tinha que botar um jeito de a câmera que pegasse o contrário, pegar de lá pra cá, pra mostrar as coisas aqui, entendeu? Porque eu tenho, por exemplo. Vou dar um exemplo, 2018, 2017, eu recebi, quando resolvi sair, 2018, resolvi pensar e sair de fazer review essas coisas, de site. Eu vi esse negócio lá sobre o áudio, demitiram a menina lá, né, eu vi isso. Eu recebi muito, eu tenho acho que mais de 100, cara. Action figure, você sabe o que é isso, não sabe? As miniaturas, personagens.
seriado, de jogos, de filme. Isso é pra montar cenário pro canal. Só que eu não tenho espaço aqui pra fazer isso. Se a câmera ficasse ali, pra lá, a câmera ficasse pra lá. De lá, pra cá. Ia pegar toda a mesa aqui com o computador e fazer as coisas, entendeu? É, porque nem é bem... Se você falar bonequinho pra quem coleciona, vai tomar um esporro, cara. Porque não é... Ah, isso é brinquedo. Não é, não. Nada a ver. Action figure é outra coisa, entendeu? Não é nem pra ficar brincando. Pra ficar de... Uma estante e tal. Guardado, protegido também, porque é peça pequenininha. Entendeu? Porque, né... Simples bonequinhos não. Bonequinho até tem por aí vários, né? Mas isso não é. Tá tudo diferente. Tem uma cacetada, cara. Eu botei dentro do armário. Tinha alguns aqui em cima, da pouco. Eu botei dentro do armário e guardei. Tem, pô, desde... Coleção Star Wars completa. Tem... Velozes e Furiosos, os carros. Os carros da Velozes estão assim, cara. Dois palmos dos carros do Velozes e Furiosos. Todo, abre tudo, porta, motor, tudo, gira volante. Tem The Walking Dead, personagens, tem de Assassin's Creed, de jogo, tem o Kratos do God of War, que é de bronze até. Tem um monte, cara. Tem filme de terror, tem Massacre da Serra Elétrica, tem Fred Krueger, tem Exterminador do Futuro, tem os Gremlins, tem Planeta dos Macacos, tem Aliens, tem o Predador, tem uns 4 do Predador diferentes. Tem muito boneco, cara. É tudo ultra detalhado. Já mostrei aqui na live algum outro dia aí. Vou ter que fazer com esse carrinho aí. Esse carro é muito lindo. Cara, muito lindo. É bem da hora. Tu repara que os caras, esses youtubers grandes assim, eles filmam de frente assim, atrás tem bastante de bonecos. Até canais, até site também, que faz um vídeo e tal. Então, a ideia era fazer isso. Eu não tenho aonde fazer. Entendeu? Infelizmente. Se eu tivesse onde fazer, espaço pra isso. Ia ser bem da hora. Cara, eu tenho muita coisa, cara. Muito bagulho, vou dizer assim, entendeu? É, mas tem iluminação, tem spot de luz. É profissional, cara. E não faz so... Ele não é sozinho, não. Entendeu? Tem equipamento bom, câmera profissional. Minha câmera é webcam normal, cara. A Logitech tá, é boa. Aquela C900, alguma coisa, sei lá. É uma das mais conhecidas. Mas não é que eles usam, é que eles usam profissional. Diferente. A qualidade é muito superior. Se eu botar a tela grande da minha webcam pra vocês verem, é tudo estourado, não tem nitidez. Isso é da câmera, é uma webcam padrão. Esses caras, os caras tem tudo grande, tudo profissional, cara. Só a câmera é uns 1000 pontos, cara. A câmera daqueles usam. No mínimo. Eu não tenho condição de ter isso aí. Se tivesse patrocínio no canal, cara, o conteúdo que eu tenho acesso de jogos, até antecipados, cara. E como eu escrevi a review por 17 anos, eu vou estar fazer vídeo review, porque eu tenho um editor para editar um vídeo. Isso eu não sei fazer. Eu não tenho nem como fazer, porque eu jogo aqui o PC, nem vou editar. Tem que ter um outro PC para fazer edição. Aqui não tem como fazer, não rola. Eu não tenho isso, entendeu? Não tenho nem quem edite. Então, se tivesse
patrocínio do canal, aí investiria no canal, investiria na iluminação. Aí mais tarde uma câmera melhor. Entendeu? Compraria uma estante boa pra botar esses bonequinhos todos. Fazer com o cenário. Mas não tem patrocínio, cara. Esse é o problema. É conteúdo, cara, eu tenho de sobra. Vamos sério, cara. Se vocês vissem minha caixa de e-mail, cara, é 50 vezes por dia, cara. É diário. Não é uma semana não, é todo dia. Todo dia chega a 3, 4 jogos por dia, cara. Não tem noção. Tem um jogo que eu recebo que eu nem faço vídeo nem live, cara, porque não dá uma vazão. Eu poderia assim gravar 10 minutos e botar no YouTube, só que tem que editar o vídeo e tal. Eu te falei agora, não tem como fazer isso. Então esses caras que fazem esses canais maiores, eles não estão fazendo, tem uma equipe por trás. Pode até não ser uma equipe, mas tem alguém que faz a edição dos vídeos. Faz o layout, entendeu? Do canal todo. Isso eu não sei fazer. Consegui fazer meus emoticons aí, cara. Deu uma trapalhada dos infernos pra fazer. E tipo, 3 dias fazendo essa porra. Vou até dar um pause aqui. Vocês viram o emoticon como que eu criei? É isso aqui, ó. Sou eu, ó, do meu canal, meu cachorro e eu. Pra eu fazer essa porra, essas carinhas aí com a minha cara, cara, e o emoji, deu um trabalho dos infernos, cara. É minha cara que eu botei aí. Tudo, óculos, cabelo, igualzinho, cara. Se pegar uma foto minha, fazer uma montagem pra... Montagem não, né? Botar uma foto no aplicativo de celular. Pra pegar os traços de desenho animado do meu coelho. É pra isso que eu tenho que editar tudo. Pra botar em formato de emoticon, porque o programa não faz isso, foto normal, grande. Mas tem que fazer cortar em proporção. Mas, porra, é uma merda, não tem saco pra isso. Quem faz isso é editor de layout, de canais, de conteúdo e tal. É, cobre caro, tá? Falei com uma amiga minha ontem, a Ana, cara. Porra, anteontem ela que fez live. Não, fim de semana. Eu cheguei demora, esqueci de tudo. O cara fez um emoji pra ela, do canal dela, que é um churros. Porra, 50... ela mora na Itália. A brasileira, mora lá. Ela pagou 10 euros pra fazer um desse aqui. Uma caneta aqui, o cara ela pagou 10 euros. Que hoje dá 65 reais hoje. Pra fazer um emoji disso. Eu fiz 4 pra mim. Entendeu? Tá vendo? Vocês viram essa capa do meu canal? Com a montagem? É a mesma capa que tá no YouTube. Vocês foram no YouTube? Vem, peraí. Olha só, olha aquela capa que eu fiz no canal do YouTube, que também tá no Twitch. Entra só aí no YouTube, tu vê que tem um banner no YouTube. Aquele banner eu tentei fazer umas 20 vezes até ficar direitinho. Agora o que aconteceu? Eu fiz no Photoshop e salvei o template. Aí agora o que eu posso fazer? Posso fazer esse banner para qualquer pessoa que pedir, eu faço rapidinho. Cara, e tem anúncios de até no Facebook de eu faço banner pro YouTube por coisa. Então, é 100 conto, cara, que nem tá cobrando. Nego paga. Dela vai ficar, entendeu? Intacta durante muito tempo. Pô, eu fiz pra mim isso aí, pô, podia vender também, né? Superar ela. Um jeito. Às vezes eu tenho saco de fazer. Mas... Eu não tenho saco de fazer, porque é pra mim, né? Esse banner ficou muito da hora, cara. Uma gente me elogiou quando eu fiz. Tem uns efeitos bem bacanas que eu botei junto com um do outro e tal. Os personagens. Eu tenho que botar os personagens tudo transparente. Posso pra qualquer foto que eu quiser, qualquer jogo. Recortar o personagem e botar transparente. Tem que diluir o fundo com relação a outra foto. Dá trabalho fazer isso aí. Mas como eu fiz um template agora no Photoshop, é só adicionar qualquer foto e eu faço na hora a montagem. Fica pronto na hora.
Já um tamanho e tudo. Então quase que automático. Eu só vim jogando. Ah, esse acho tomate aqui é bonzinho. Tô sujando o carrinho todo agora. Na lama. Cara, passou um carro voando ali. Virou aí o banner que eu falei? Uma volta. Porra não, manezão, porra. Nintendo? Não, nem tô sabendo. Mais uma vitória.
Acho que vou comer o Baja. Ai, ai, tô com sono já. Ontem eu fiz quase 5 horas de live do Dirt 5. Hoje já tô com sono. Estamos na Grécia. Eu adorava esse jogo aí, cara. Motor Storm. Tinha todos eles. Já três de Mortal Storm, né? Tinha um apocalipse lá que era só destruição. Passar dentro de prédio destruído, tapado. Tem vulcão. Essa empresa acabou, né? Deus do Mortal Storm. Era o PS4 que ela fez o Drive Club. Lembra do Drive Club? Visualmente é maravilhoso. Aí acho que dois anos atrás, acho que dois, dois anos atrás ela fechou a empresa. Ela fechou. Acho que eu tenho até hoje os discos aqui com o Mortal Storm. Eu acho que tá dentro do armário aqui na frente. Tá aqui, vamos mudar. Primeiro e disparado, mano. Nem sinal do povo lá atrás, mano. Só que apareceram lá. Ih, mano, perdi meu capô daqui a pouco. Drive Club, né? Eu gosto dele, cara. Acho da hora.
Cara, a parte climática do Drive Club até hoje é imbatível, cara. Ninguém fez tão bem quanto ele. Ah, e aí? Eu aceito uma grande dose de vitórias, por favor. Continua assim, novato. Você tá indo muito bem. Fico 41. A Tijuca, Floresta da Tezuca. $250,000 esse caminhão. Brento, armada. É, Brenta é da hora. 250 mil. Quem queria ver o Rio de Janeiro aí? Last Round, né? Aí, Rio de Janeiro. Floresta da Tezuca. Essa é uma delas. Brasilzão, olha lá o que está lá em cima. Dirt com favela. Perfeito, né? Preparar. Apontar. E fogo. Quer de circuito. Tá bom. Tem também de ponta a ponta. Epa, quase cai no buraco. Só lamaçal. Brasil é um mar de lama. Nossa, até no jogo. Vai virar tudo lama sal.
crescendo, rapaz. Bem dublado, né? Falei, quebra tudo lama. Porra não, porra. Ah. É de sacanagem, cara. Última volta. O cara me empurrando. Quem é o último? Quem é o último lá, sei lá. Quinto. Tem primeiro. Fórmula 1. Não, o Brasil vai ter, né? Vai ser Interlagos ou Rio de Janeiro, que eu não sei. Eu acho que tá mais pra ser no Rio de Janeiro. Mas não ano que vem. Foi no próximo ano, 2022, por aí. Ih, rapaz, bugado ali, viu? O carro tava com o mod Parkinson ali. Hans Circuito, Noruega. Esse carro aqui é uma da hora. Hans Circuito. Obviamente está nevando, né? Noruega. É neve. Publikum tar av når sjåførene lager litt. Da er neve, mas com gelo. Det er pra beste gelo. Ah, esse aqui é um oval. Corri nele.
Mais um pra conta. Olha só, continua fazendo o que você está fazendo. Talvez experimentar algo novo, ou se quiser ser um perfeccionista, pode tentar entrar no evento novamente. Sabe, se você achar que não estava no seu melhor na última vez, de qualquer maneira, se mantenha ocupado, porque eu tenho que acabar com esse tal de Bruno Duran e eu vou ficar distante por um tempo. Te vejo do outro lado. Caraca, cheio de cobra ali. Carrara Mini. Vamos lá, Pathfinder. Dirt Off Road Series promette di portarvi emozioni e adrenalina per questa e molte altre gare. Quello che rende il programma per principianti speciale è il fatto che viene tenuto da una delle star più in voga del momento. Lo conosciamo tutti come AJ. Caraca, vai onde? Paredão. Caraca.
pra canal, mas é. Não vou passar não, cara. É ruim. Não é muito bom não, mas passei. Não tem mais nada a ver com o meu áudio. Olha o bicho. Esse áudio aí é da hora. Poeiro, neblina.
esperar. Valeu, vamos esperar. Passa não, mané. Nossa. Você foi perto. Olha o tempo, cara. 3 décimos. Assistiu aqui no mundo militar? Como assim? Não entendi. Não, nunca ouvi falar. Onde Renault Sport? Renault Megane? Simbora. Pneus Lake na Grécia. Já só vai ter PS5 aqui no canal, tá? No lançamento, hein? Deve chegar semana que vem um console, não sei o certo. Tem vários joguinhos. Tava no Renault Megane. Eita porra. O povo tá alucinado. Quem tá assustado, o Dante é assim mesmo. Dante Rally, né? E arcadão assim, Dante Rally não. Sai o Dante, Dante Rally é mais sério. É bem estranho. Também não é assim, né? Corrida assim, Dante Rally. Mas o Dante é sincronético, né? Olha lá. Apertei muito freio de mão. Bora. Que foi? Sabia, né? Cai fora da pista. Dois Renault mecânicos.
chover, cara. Vai virar lama. Quebrar lama. Ah não, cara. Eu pensei, cara, vou bater naquela porra ainda, vou ficar preso. Vou fazer outra vez. Com certeza. Pelo menos é difícil, né? Porque até agora tá fácil. Pra caramba na chuva. Coitadinho do meu carro. Cara, um Mini Cooper ganhou. Thunder Rush, colega. Ai não, esse carro é muito ruim. Eu vou com o meu Escort mesmo. Vai ter um Subaru, vou Subaru, vai. Subaru, esse ele é bom, primeira vez com ele. Este River Reverse. Pista invertida. Sai derrapa beça, cara. Tem gelo. É tudo de gelo. Essa modalidade Ice Break aí é bem difícil. Here we are, folks. Another slice of off-road racing. Right here at the Dirt Off-Road Series. Tá chovendo pra piorar. We'll be right back.
quase. Acho que perdi. Vai colocar só até aqui, vai lá atrás. Tem uma boa notícia e uma má notícia. A má notícia é que, bom, eu meio que perdi contra o Durant. Quase consegui. Estava liderando as primeiras voltas. Tudo bem, mantendo ele na minha carreira. Depois ele encostou em mim. E a partir daí, parece que está errado. Não estou dizendo que ele passeou, mas a boa notícia para você é que, por causa disso, estou aposentando as minhas turmas de corrida e me tornando seu mentor em tempo integral. Não, nem tenta fazer com que eu mude de ideia. Não tem problema. Quanto menos eu correr, mais eu posso focar nas minhas futuras estrelas. Sim. Opa! AJ, fala pra gente o que aconteceu nesse fim de semana. Olha, cara, eu não dou desculpas esfarrapadas. Você sabe o resultado e o resultado é o resultado. E vai ficar no meu registro pra sempre. E pronto. Tá, mas aqui tá, no tá, Brasil... Você foi com muita Brasil? O né? Que aconteceu? É, eu entrei confiante durante as 5... Mas no Brasil... The Redeemer, Redentor. O que é Redentor? Essa é a pista aqui que passa na favela. No meio da favela. Esse carrinho é muito bom pra cá não, gostado. Igual o Mônaco. A Mônaco dos pop. Queria inventar, cara. Peguei um carro horrível pra ser pesteiro.
vou até correr de novo, mas com outro carro. Vamos ver a diferença. Tem Peugeot sim. Acho que tem 3 Peugeots. É um Breno. Caraca, espremendo. Errei o caminho. Eu não errei o Indy não. Os outros dois tinham. Parece que tá pior do que o carro. Bem pior do que o carro. Achei que fosse melhor, cara. Caraca. Tem que ter um carro bom aqui, não é possível. O carro parece que não faz curva direito. Mas o Pathfinder.
E aí, Jean, beleza? Bem-vindo. Fala, Hira. E aí? Como vocês estão? Hira e Jean. Beleza? Certinho? Aí. Organizei esse evento pra você. Mas fica de olho em um tal de Ruby Owens. Ouvi dizer que ele quer dar uma entrevista dizendo: derrotei o tal novato que todo mundo tá acompanhando. E eu acho que é você. Vou fazer um stampede ali. Stampedar. Ah, quem falou de Peugeot? Tem um Peugeot ali. O Last Round. Tem um Peugeot aqui dentro. Só que é bebê, cara. É fraquinho. Mais forte é esse. Só que o manuseio desse aqui, por isso que é C, cara. C é muito ruim. Por isso que eu não consegui ganhar com esse carro. Melhor esse aqui, cara. Toreg mesmo. O Oreg é melhor. Pessoal, vai ter PS5 aqui no canal. Então é. Eu espero que chegue semana que vem. Vamos ver. Força de ovo reverse, Itália. Bora. Por uma pedreira, tá? Me espremeia, mané. É lento, velho. Caraca, hein? Passando dois. Voando. Levaria uma bônus isso aí. Pra passar voando. Já vi muito nesse jogo. Eu
virar lama. Pior que vamos passar na reta, cara, na chegada. Lá, vamos. Tem que chegar ali nessa reta aqui com uma vantagem grande. Vamos passar na carreira de chegada. Aqui está só. Bem mais distanciado, hein? Vamos lá, passa. Atrás de mim já colado. Não, mano. Consegui. Achei que eu fosse conseguir. Olha lá, cara. Um décimo. Caraca. Um centésimo, sei lá. Nível 49, verdade. Nível 49. Juca Forest. Vamos de novo nela. Tem uma na Grécia também. Vamos de Juca. Tá de carro. R$250.000, cara. Muito caro. Esse carro que tava mesmo. Bora. Amanhã vou jogar Watch Dogs. Vou aproveitar se não lançarem um patch, né? Porque saiu uns vídeos aí que tem uns glitch no jogo aí, porque os personagens do jogo, a gente que você acha pela rua, qualquer NPC do jogo é gerado proceduralmente. O jogo gera, tem umas características do jogo lá que ele gera os personagens. Então tem a maneira de gerar personagem ultra poderoso, entendeu? A gente bem fodões.
É um bug que descobriu, um glitch que descobriu. Então não sei se vai. Vai ter um patch amanhã pra corrigir isso. Olha que não. Porque tem muito tipo de personagem pra recrutar, cara, de agente. E é bem diferente um do outro. Muda tudo radicalmente. Então tem uns que estão bem legais. Tem gente secreta agora que descobriram. Foi bem legal pra recrutar no Watch Dogs Legends. Legião. Legião. Eu tô falando e me errei. Sim, porque desde que ele não morra, né? Os agentes, se não me engano, são 30 o limite. Eu tenho uns 5. São 30 o limite. Pode aposentar um agente e pegar outro, problema nenhum. Mas você pegar o agente, você. Aquilo é teu. É colocar a localização bem de agente secreto, até pra recrutar. Como isso é gerado proceduralmente, cara, esse lado da gente. Pra quem não tem um jogo, o agente é só qualquer NPC, pode ser uma velhinha, pode ser. Criança não tem no jogo, pode ser ladrão, pode ser uma mulher comum, pode ser, sei lá, qualquer pessoa que tu vê, qualquer personagem NPC que tu vê no jogo, tu pode pegar. Até mesmo da polícia, cara, por exemplo. Você pode recrutar, entendeu? Ou tentar recrutar, né? Porque tem que completar mais tarefa pra recrutar alguém. E isso é gerado proceduralmente, cara. Sempre que você for jogar, vai estar gente diferente no cenário do jogo, se repete, isso é procedural. Já descobriram a maneira de fazer surgir agentes poderosos, né? Então, isso que eu quero ver. Eu nem diria que é um glitch não, cara, acho que alguma coisa do jogo, um eixo do jogo assim, que dá pra algum local, né? Pessoas mais fortes. Não é forte de ser invencível não, tá, gente? Forte de ter habilidades específicas pra arrombar alguma coisa, pra ficar invisível em missões stealth, por exemplo, ou pra poder usar todo tipo de arma. É difícil isso. Uma habilidade, inclusive, habilidade, até habilidade dourada, as mais difíceis de botar. Só que aquilo, cara, eu já falei em outra live que eu fiz dele, cara. Eu não recomendo o Watch Dogs pra PS4 até um pouco antes. Ele tá pesado, cara. O 2 roda infinitamente melhor do PS4 do Legend, infelizmente. Então, pra quem for pegar um PS5 pra Xbox Series, ok. Aí pega porque o gráfico vai ficar fabuloso. Já vi vídeos dos dois rodando, porra, é espetacular, cara. Aí vale a pena, muito a pena. Entendeu? Mas no PS4, cara, precisa de muito patch. Eu nem sei se esse patch vai corrigir alguma coisa, porque o peso de detalhe do jogo, fica muito detalhado. Londres. Entendeu? Acho que isso que ficou, deixou pesado. Você pegar um drone e sair voando por Londres, drone de carga, você pode subir nele e voar com o controle. Cara, deve cair pra 20 frames no PS4, ficou muito lento. Quando tu vê toda a cidade de cima. Porra, eu achei horrível. Tem gente que não liga pra isso, sabe? Mas, cara, fica muito pesado, fica tudo muito. Acho que conseguiu dar bem aqui, né? Eu tô falando que me desconcentrei. Já vamos ver, né, cara? Pra PS, como eu vou ter PS5, então. Legal, cara. Vou arrebentar no PS5 esse jogo aí, cara. Vai ser muito foda. Vale muito a pena. Aliás, acho que isso vai ser uma tendência, tá?
Não vai pensando que esses jogos que vão ser na PS5, tipo Assassin's Creed, o Odyssey e o Origins, roda lisinho no PS4, cara. É lindo o jogo. Muito bem, muito bem. Valhalla, eu tô achando que vai estar pesado pra burro no PS4. Tô bem capado. Aí, é a mesma coisa o Dirt 5, cara. Os jogos foram feitos, pensados, claro pra PS5, Xbox Series. E ter uma versão pra PS4, pra Xbox One, cara, vai ficar uma merda no PS4 Xbox One. É capado, é, sei lá, limitado visualmente. Uau, obrigado por dizê-lo, senhor. Ok, ok. Não se preocupe, eu entendo que as coisas esquentaram durante os momentos de antecipação. Não é isso, cara. É só que eu lamento por terem que receber o AJ no programa mais cedo. Aquele papo todo, ó. Deixou meio triste, foi meio patético. Ah, 100 mil. Box é bom, hein? Claro. É um penão. É, isso é meio que... Eu achei que ele era o cara divertido, sabe? Eu caí direitinho nessa tua aí. sim, eu também. Agora eu que sou o cara divertido? É, parece que sim, pois é. Eu sabia que seria impossível fazer com que você pedisse desculpas. E por que que você tentou? Esse Porsche aqui, cara. Eu não vou pedir desculpa por ser como eu sou, cara. Esse Porsche. É, eu assumo que você tá feliz com a sua vitória contra o AJ, correto? Lógico, né? Como era esperado, né? Não foi nada demais. Cara, esses autos aí ficou bem estranho no jogo. Podcast. Fica tudo movimentado, movido a podcast, cara. Não tem nada além disso. Só que eles falam umas coisas que não tem nada a ver, cara. Coisas meio bobas, sabe? Estranho. Roosevelt Island, New York. A neve. O carro vai penar na neve, cara. É, mas atrapalhou, hein?
Caraca. Achei que eu fosse vencer com esse carro. Me acostumei com ele. Coitadinho do meu forte. Aí, eu tenho uma nova pista pra você conferir. É pra você mostrar tudo. E por mostrar tudo, quero dizer todas as suas habilidades. Se esconder alguma coisa, é melhor parar e se revelar. Vai ser necessário. Tem que fazer essa aqui. Esse carro tá burro aí. Esse carro aí é o pior carro do jogo. Caraca, que esse carro.
uma volta. Cara, esse jogo tá com uma iluminação fantástica. Primeiro. É a primeira vez que eu ganho com esse carro aí. É muito ruim controlar. Porque essa pista é mais larga, mais fácil. Ele não faz curva fechada não, ele derrapa direto. Agora tem uma pista em Marrocos que eu posso ir. Está nova. Você está vendo um pouco dos internacionalmente famosos insultos do Bruno Duran. Deixa eu adivinhar. Ele está fingindo que não se importa com você, está menosprezando tudo que você conquistou e ficando nervoso com o pobre James Pumphrey todas as vezes que ele se atreve a mencionar o seu nome. Não estou certo? Eu vou te dizer o que você deve fazer. Ignora. Continua fazendo o que você tem feito. Porque quanto melhor você se sair, mais nomes grandes estarão no seu carro. E vai ser cada vez mais difícil para ele continuar esse teatrinho. Porque ele vai ter que te reconhecer. E é aí que você vai ter uma chance de chegar no topo. Tem que fazer isso aqui, na Grécia. Não, esse carro tá fora. Isso aqui é bom. Isso aqui é bem rápido. É pequenininho e rápido. Semana que vem tem Call of Duty aqui. Canal. Assassin's Creed também, né? Fast-Track Village. Esta pista aqui é nova, nunca corri nela. De noite ainda. Piorar. Carrega aqui, parece uma cela, uma jaula. Ah. Ele é muito rápido, ele é ágil. Ele é rápido, ele é muito ágil. Acelera muito rápido. Vem pra capota, tô pegando a mão na roda, né? Capotar é facinho, assim. Se você soprar, o carro voa, mano.
Quase que tá foda. Mais uma pra conta. Gostou, Hira? Vou jogar Gartic de novo depois do dia aí. Marcar pra jogar de novo. O Hira é mó viciado em Gartic, cara. Porra. Você superou todas as dificuldades e chamou muita atenção. E uma atenção em particular te chamou de volta. Porra, não posso pagar nem ainda, mano. Pagar. O público tá te apoiando, então mostra o que você pode fazer. Nice break. Noruega. Vambora. Gravou de Discord. Desempenho dele é B, mas... Nice break, né? Velocidade não, é destreza. Só derrapa. Svolvær, Overlook Reverse no Vega. Isso aqui é patinação no gelo. Holiday on Ice. Cara, com medo da nevasca de noite ainda. Vai ficar beleza. Aí. Dentro do carro dá pra chegar nada, né? Por exemplo. Não sei onde é a pista, mano. Seguindo o mapa ali embaixo. Tá tipo. Próximo meio ali. Tá assim que é melhor. Vida no gelo. Tá rachando, hein? Tô vendo, tô vendo. Otimização é tudo, né, gente? Viu que tá dando uma travada sequer. Não é um slow nem nada. Mesmo com todas essas partículas aí na tela aí, efeito grato, iluminação. Caralho. É a nevasca mesmo.
pra partir. Ah, não. A gente tinha corrido. Deixa eu bater ali. Pra cá nem pode. Aquela batida aí, acho que eu ia vencer isso aí. Então, Agni, Marrocos. É, mas eu tenho que continuar com essas questões aqui. Uhum. Vamos manter o assunto. Por um pouco mais de tempo, a gente já viu várias vezes campeões. Vamos para Marrocos. Esta pista aí, não lembro de ter corrido nela, não. Agni. Eu acho também é nova para mim. Caraca, maluco! Olha a minha ultrapassagem. Tinha que fazer um portão isso aí. Ultrapassagem histórica, maluco. Voando. Ah, que bagunça. Cai em cima de mim, mano. Pra variar, começou a chover. Fazer lama na terra. É bom lembrar que o modo rápido, você corre em qualquer pista, você escolhe qualquer clima, qualquer horário, tá? Inclusive escolhe até a velocidade de variação climática, pode até 60x. Tipo, pode correr de manhã, começar a correr, chover, parar, anoitecer, acabar tudo. Tempo real. Aqui eu tô no modo carreira, né? Aqui, hein? Mexe na moto que era essa coisa. Cara, o carro voa muito longe.
carro não tem vidro na frente. Pode parar pra você. Bateu ali, né? Agora vem neblina. Neblina não, né? Deve ser uma tempestade de areia. Deserto. Marroco. Cara, o carro voa, literalmente. A lama que se formou. Falei que aqui é lama. Caraca, 8 segundos de diferença, muita coisa. Level 51, uma boa ideia. Lembrando que vai ter PlayStation 5 aqui no canal, gente. Próxima semana, hein? Vou jogar muito jogo de PS4 no PlayStation 5. Testar muita coisa, cara. Red Dead 2, GTA. Tem mais de 800 jogos de PS4. Long River, Merrick, Butter Reverso, Arizona. Paris, nome. Eu não tenho Nintendo Switch, cara. É o único console que eu não tenho. Eu tenho da Microsoft e tenho da Sony. Agora eu entendo. Nunca me interessei também. Nunca fui minha praia. É que eu vou testar, cara. Os jogos no PS. No PS. 5. Até pra ver, até pra saber, porque é retrocompatibilidade. E eu sei que muita gente quer saber se vale a pena largar o PS4 de mão e pegar o PS5. Sei disso. Entendeu? Eu acho que se não tivesse a retrocompatibilidade, hoje em dia, não teria essa procura pelo PS5. E calhar, cara. Tem muito jogo de PS4 novo, que saiu agora, esse ano, um jogo top de linha, que e aí? O que quer fazer? No PS3 é diferente, naquela época era diferente, 2013.
Olha a tempestade que tá vindo ali, mano. De areia. Caralho, vem uma tempestade de areia. Já tá encobrindo o jogo. Acabei de falar na outra corrida, vai ter aqui. Todo mundo com vento. Eita, o carro voa lá embaixo. Vai vir uma tempestade de areia aqui, é das bravas. Ó, vai encobrir tudo, cara, daqui a pouco. Tá chegando a tempestade. Ali quer chegar. Bem louco aqui. Carrinho não serve pra essa pista, cara. Nem corre. Olha a tempestade de areia. Opa, saltou um raio ali. Vai chover, vai cair cimento. Tempestade de areia com chuva cai cimento. Dissipando a tempestade. Veio e foi embora. Bacana isso, né? Só não tá mudando. Tá ótimo. Desce. Esse carro é muito ruim nessa pista, hein? Você vai ter retrocompatibilidade? Vai, claro. De acordo com a Sony, só 10 jogos de PS4 que não vão funcionar no PS5. Até divulgou o nome do jogo já. É tudo jogo pequeno. Mas tem algumas empresas aí anunciando também que algum dos seus jogos não vai rodar no PS5. Um deles é a Ubisoft. Que é Assassin's Creed, que é de plataforma, Índia, coisa assim,
Rússia, sei lá. Não vai rodar. O Assassin's Creed Syndicate também não vai ser compatível. E o resto vai. Então é, a gente tem que saber na hora, né? Eu tô curioso. Dá uma olhada nessa corrida. Ela tá entre as minhas 5 melhores. E o desafiante. Vê, é uma maior. Coisa aqui. Eu vou testar no PS5. Que roda mal no PS4, cara. Esse aqui, claro, tem a versão PS5. Beleza. Raid 4 vai ter versão para PlayStation 5. Versão exclusiva. Não é um update para sacar, não. Vai ter outra versão. Que é gratuito para quem tem o Raid 4 no PS4. Este aqui não vai rodar no PS5, já foi anunciado. Infelizmente, de corrida de moto. Wreckfest vai, Need for Speed Heat rodar normal no PS4. Sekiro 2 é que eu vou testar, porque ele não é totalmente liso no PS4. Quem jogou no PC já viu que no PC é lisinho, tá? É outro nível. Então, para ver isso aí. Crash vai ter PS4, vai ter PS5 versão. Mafia 3, com os últimos updates, melhorou bastante o PS4. Roda relativamente liso. Mas eu vou testar no PS5. Tony Hawk vai ter para PS5. PES, FIFA, não muda nada. Okay. O F1, bem que eu queria uma versão para PS5. Tipo um update. Pra aí, tô com soluço, gente, foi mal. E... não sei se vai ter, mas vai rodar bem estável no PS5, vai ter o modo boost. Ok. Melhorar bastante, porque no PS4 ele fica variando entre 40 e 60 frame rate, dependendo da pista. No PS5 vai rodar cravado sempre 60 frame rate. E em 4K ainda, como roda no Pro, que roda em 4K. O SnowRunner também vai ter melhoria no PS5 também. O Grid, eu não sei se vai mudar alguma coisa. Ghost vai ter versão PS5. Diablo não muda nada, roda perfeito. Avengers vai ter versão PS5. Versão separada. Doom vai rodar melhor no PS5. Só que eu não sei o que vai melhorar, porque ele roda 60 frame rate. E é tudo gráfico perfeito. Não tem nada porrada, é lindão. Então não sei o que vai melhorar. Mafia Definitive Edition que eu vou testar no PS5 também, pra ver se melhora alguma coisa. Ele é bem legal no PS4, mas eu vou testar no PS5. The Witcher 3 não teria, não foi anunciada, mas foi. Não foi até semana passada, mas foi anunciado agora que vai ter uma melhoria no PS5. Deve rodar 4K, 60 frame rate. Eu vou jogar até de novo porque porra, é outro nível. Esse aqui é jogo indie. Horizon vai ter melhoria no PS5. Inclusive vai ter o 2 que vai lançar, né? É exclusivo do PlayStation 5. Mas vai ter melhoria para rodar 60 frame rate no PS5. Porque tem no Pro. No Pro você escolhe se quer qualidade gráfica ou se quer performance para rodar 60. Então vai rodar 60 no PS5 com gráfico alta qualidade. O que não acontece no Pro. No Pro você joga ou gráfico qualidade máxima a 30 frame rate ou roda em 4K com textura baixa, as coisas assim, entendeu? Esse aqui eu não sei o que vai mudar, mas deve ter atualização. Batman vai ter atualização, inclusive tá no pacote gratuito. Para quem tem PS5, vem de graça esse aqui. Quem assinou Plus, vai ganhar de graça. Batman Arkham Knight vai ter atualização para PS5. Odyssey eu não sei o que vai mudar, deve mudar o frame rate provavelmente. No Man's Sky vai ter versão PS5. Isso aqui é jogo de VR. Isso aqui eu não sei o que vai mudar. Também não sei. Isso aqui pode mudar em relação à performance. Porque no PS4 ele é. Muitas partes ele cai para 25 frames mais ou menos. Deve rodar 60, não sei. Esse vai ter melhoria. Bastante. Vai rodar 60. 4K, ok. Já foi mostrado, anunciado. Mortal Kombat também vai ter uma versão melhorada, apesar que já roda 60 frame rate já no PS4. Tem que melhorar. Tá, isso aqui é Lego, isso aqui é jogo indie, é jogo VR, isso aqui é VR. Isso aqui não é nada. Biblioteca.
Eu acho que eu quero testar no PS5, gente. Amnésia é lançamento e roda muito mal no PS4. Vou testar. Vampir roda muito mal no PS4. Vou testar. Cloud Punk roda pessimamente no PS4. Eu tenho no PC. No PC é maravilhoso. Cara. Muito, muito foda. E no PS4 roda péssimo. Também é lançamento no PS4. Não, tá? Deixa eu ver. Que roda mal. O PUBG vai rodar 4K e 60 frames per segundo cravado no PS5. No PS4 ele é péssimo, cara. Puta que pariu. Tanto visual quanto performance. Não tem noção, cara. Não tá nem pra jogar. Nem aguentei jogar. É tão muito ruim mesmo. Sério. Sem exagero. Deve rodar 25 por aí. Frames per segundo. Deixa eu ver o jogo aqui mais... Assetto Corsa é péssimo no PS4, cara. Puta que pariu. É muito ruim. Então, eu quero ver se vai melhorar no PS5. Então, que eu vou testar. Call of Duty não muda nada, porque já é perfeito no PS4. Ok, olha. Resident Evil já é perfeito no PS4. Apesar que pode rodar 60. Apesar, ele roda 60 no PS4. Então, não mudaria nada, pra variar. Deixa eu ver aqui mais. Tá instalado Dreams. A performance do PS4 é horrível, cara. Qualquer jogo. Vê que tem uma lentidão. Quero ver se no PS5. Eu tenho Dreams aí instalado. DayZ é péssimo no PS4, cara. É o mesmo esquema do PUBG, cara. É muito ruim, muito feio o gráfico, é muito lento, jogo travado pra cacete. Não dá pra jogar. Savage, Johnny Savage Planet roda 30 no PS4, mas cai pra 25, 20 várias vezes. Eu quero testar no PS5. Ancestor, que é o questão do PS5. O PC é maravilhoso. O PS4 ele é lento também. Deixa eu ver mais uns aqui. Star Wars Jedi Fallen Order. Cara, no PS4 ele é lento. Ele cai pra 20 frames per segundo várias vezes. Cara. Ele é pesado e gráfico muito serrilhado e tal. Quero ver no PS5. Porque no PC ele é maravilhoso, cara. Ele jogou no PC sabe que é perfeito. The Outer World, a performance no PC no PS4 é horrível também. Também quero testar no PS5, porque no PC ele é maravilhoso. Difícil até comparar. Breakpoint no PS4 também é... Ele roda liso, cara, mas cai muito visual qualidade, porque ele tem resolução dinâmica, cara. Então, se você ficar lento, ele cai resolução. Então, fica horrível algumas partes. Quero no PS5 mesmo, testar no PS5. Gridfall também quero testar no PS5. Esse aqui roda mal no PS4, mas tô tacando no PS5. O Happy Few, cara, é um puta jogaço, cara, mas roda muito mal no PS4. Puta que pariu, roda 20 frames. É muito lento, infelizmente. Wolfenstein é perfeito, não precisa. Fallout é horrível, mas agora eu quero testar Fallout 4, esse aqui não. Deixa eu ver. Rage 2. Eu quero ver se vai rodar a 60 no Rage, cara. Porque ele roda liso no PS4, cara. Mas também é dinâmico. Então às vezes fica ruim a qualidade gráfica. World War Z. Cara, quando tem muito, muito zumbi, cai pra 15 frames, cara. No PS4. É muito pesado. Quem jogou isso aqui já. E zerou o mapa. Os mapas tem 3, 4 partes. Na última parte, que tem a enchente. Enxame de zumbi, mas é muito zumbi. Fica muito lento, infelizmente. Generation Zero também fica lento em algumas partes, também quero testar. Eu gosto muito, que é muito bom, cara, mas ele peca na parte performance. Devil May Cry 5 vai ter versão PS5, tá? Então, ok. Konari, jogo de terror, que eu adoro, cara. Roda mal no PS4. For Honor, também quero testar no PS5. Um que vai mudar radicalmente, gente. Ark. O Ark teve um vídeo do Xbox Series mostrando o Ark rodando nele. Cara, é literalmente outro jogo. O Ark no PS4, no PS5, cara, vai desbancar a versão PC, cara. Vocês têm que ver como é que fica a qualidade. Tem vídeo no YouTube mostrando, tá? É impecável, cara. Dá gosto de jogar. No PS4, ele é muito lento, muito mal feito. É muito, cara, é muito
estourado o gráfico. Não tem nitidez em nada, cara. É horrível. No PC ele é bacana pra caramba, mas no PS4 é horrível. Tanto que eu nem joguei no PS4, todo dia, cada dia. É muito ruim. Deixa quase 4 roda no PS4 legal, mas tem que ter melhoria gráfica. Vou testar também no 5. Também vou testar no PlayStation 5. Vou ver aqui, Mutante. Subnautica é perfeito. Se rodar a sessão Subnautica é maravilhoso. Ele roda 30 no PS4. Eu vou testar também no PS5. Isso aqui é... Deixa eu ver mais aqui. Eu vou testar o Red Dead 2, claro, no PlayStation 5. Eu já sei. Já foi informado pela Rockstar que não vai ter melhorias para o PlayStation 5 nem para o Xbox Series. O que vai acontecer é que o Series eu não sei, tá? Se tem esse modo. No PS5 vai ter o modo Boost. O que acontece? Quando você chega em uma cidade no Red Dead 2, fica muito lento o jogo, cai para 20 frame rate. No PS5, você vai ativar o modo Boost e vai ficar 30 cravado lisinho o jogo, sem nenhuma travadinha, nenhuma queda, nenhum slow, nada, perfeito. Aí vai ficar legal para jogar. Então, até que eu parei de jogar por causa disso, é muito lento. Em algumas partes, tá muita queda de frame rate, é horrível o sinal. Deixa eu ver mais o que eu vou jogar. Vou testar o Dakar 18 de novo, cara, que o jogo é um puta jogão, mas tem parte de ficar lento. PS4, vou testar também. Tomb Raider, Shadow of Tomb Raider, vou testar. Inclusive esse jogo eu fiz review dele pra UOL Adrenaline, fiz review do jogo na época. E é muito bom o jogo, achei o melhor jogo da Tomb Raider, da franquia. Mas roda lento em algumas partes, cai de muito slow, entendeu? Quero ver se é um PS5. O que mais aqui é... Mais algum jogo aqui. Assim que eu pretendo testar o PlayStation 5, tá? Que eu vou ter aqui. O The Crew eu já falei que eu vou testar. Tá até instalado o The Crew 2. Crew 2. Vê que muda. Quero ver o Detroit, porque tem queda no PS4. E também vai rodar em 4K. Porque inclusive, se eu não me engano, vai estar gratuito para quem tem. Para quem vai ter o PS5, vai estar de graça o jogo. E essa no Plus, tá, gente? Mais. Yakuza no mundo. Eu queria testar muito jogo VR, mas já vi que não vai ter melhoria nenhuma. Então... Não adianta nada. Mad Max vai dar perfeito, cara. Então, liso. Mas se eu rodar 60 vai ficar legal. Esse The Raven roda muito mal, cara. Puta que pariu. Quem gosta de aventura, o jogo é maravilhoso, mas roda muito mal, cara. Last Round, não, vou rodar normal, jogo normal no PS5, cara. Não é via streaming, não. Tem que ter o jogo, comprar o jogo e tal. PS4 rodar no PS5. Deixa eu ver se cara, Mass Effect Andromeda, eu quero testar, cara. Esse jogo eu acho que foi muito injustiçado. No início foi horrível, claro, porque não tinha feição no rosto e tal, emoção, mas depois foi corrigido isso. E. E tem algumas partes que dá mais quedas no PS4. Shadow of Colossus, aqui é um clássico que roda mal pra cacete no PS4. Porque roda 25, 30 frames. Ah, não, é legal. Não, mas não roda. Quem joga em PC sabe que não roda bem. PC é bom. Não tem pra PC, mas quem joga os jogos em PC a 60 frame rate. Vou pegar aqui já, gente, foi mal. Quem joga no PC sabe que isso aqui tá bem lento no PS4. Tá? Tivesse absurdo de jogo de PC pra isso aqui. Então, isso aqui vai ter melhoria para PS5, tá? Homefront também vai ter, também quero testar no PS5. O Shadow of War também quero testar. Ele roda bem, mas em algumas partes tem muita queda de frame rate. Esse aqui eu acho um puta jogo, inclusive cooperativo, mas roda muito mal no PS4. Até por isso que eu não joguei mais. Snap Ultra Live 3, vou testar também. The Surge, roda mal no PS4, vou testar também. Dying Light, cara, roda muito mal no PS4, cara. Ainda mais essa DLC The Following, que é a parte interior, com fazendas e tal.
Às vezes fica um enxame de zumbi e fica quadro a quadro, cara. É muito ruim. O jogo é excelente, cara, mas a performance, puta merda. Então esse aqui eu vou testar no PS5. Nossa, toda, toda certeza. Eu vou testar, claro, o Origins, obviamente. É, Gran Turismo tem muita. Eu tenho também, tá, tem muita diferença. Eu vou testar para os caras dois. Porque tem Slow também, PS4. Eu quero testar também. Claro, vou testar o Destiny 2. Inclusive ele vai ter um update pro PS5. Vai botar 4K 60 frame rate. Vai ter uma atualização. Observer. É um jogo maravilhoso. Esse aqui roda muito mal no PS4. Vai ter um Observer Redux. E vai ter uma versão para PS5, a versão. Tipo, nós já pedi a produtora já. Vai mandar a cópia. Pra PlayStation 5. E roda 60 cravado. Lindão. Esse eu vou, também vou testar. O Hellblade. Just Cause 3. Eu não gosto muito não. Mas roda muito mal. Mas eu vou testar. Porque já vi dizer por aí que vai ter melhoria enorme. Pra PS5 e Xbox Series. Então eu vou testar ele. É, o que mais aqui? Fortnite vai ter a melhoria absurda gráfica, tá? Quem joga Fortnite vai se deliciar no PS5, cara. No Xbox Series. Vai ter uma melhoria absurda. Vai ter uma versão pra PS5 e versão pra Xbox Series, tá? É... Deixa eu ver mais aqui. Dead Island eu quero testar também. Se melhorar alguma coisa. Hitman. O 1 e o 2, tá? Só tem os dois. Tá na outra conta. Roda muito mal no PS4 em algumas partes. Puta que pariu. É pra 20 frames, cara. Também vou testar no PS5. Deixa eu ver mais aqui. Acho que eu quero testar no PlayStation 5. Talvez eu teste o Wildlands. Vou ver ainda. Final Fantasy XV, eu vou testar, porque tem parte do jogo que fica muito lento. Eu espero que não fique. Eu vou testar todos os Legos, tá, gente? Eu tenho todos os Legos, tá? Porque no PC, o Lego é maravilhoso, cara. O gráfico dele é lindo, o jogo. Lisinho, tesserrilhado. Pode dar 60 frame rate. No PS4 ele é travado em 30 e tem muito serrilhado também. É, tem mais jogo aqui pra testar. Eu vou testar o Watch Dogs 2, cara. Eu acho legal. Titanfall 2 é um puta jogaço, cara. Esse eu vou testar também. Tem mais aqui que eu vou testar. Cara, a Abzu é um jogo simples, mas no PS4 é limitado. Quem jogou ele no PC percebeu que tem tipo 10 vezes mais peixe no cenário, na água, do que no PS4. Então eu vou testar no PlayStation 5. Eu acho bem da hora esse jogo, adoro esse jogo. O Uncharted 4 vai ter um update no PlayStation 5, tá, gente? Inclusive vai estar gratuito para quem tem PlayStation 5 e assina a Plus. Vai estar de graça. Este, se eu não me engano, também vai estar gratuito para quem racha de clunk, para quem tem Plus e PS5. Lembrando que a parte gratuito é só para quem vai ter o PlayStation 5, tá? A versão PS4 não vai estar grátis. É bom que seja claro isso. Este aqui não vai ser compatível, Syndicate, infelizmente. Until Dawn. Roda muito mal no PS4. É um jogo exclusivo do PS4, roda muito mal no PS4, não sabe disso, roda 25 frames. Você pode ver vários testes aí, você vai ver. Tem muito serrilhado o jogo. E é um que eu vou testar no PlayStation 5, com certeza. Este aqui é o clássico, né? Unity. Eu diria que é o jogo com a pior performance do PS4 da história, cara. Esse Unity aqui. Já foi mostrado o teste do PlayStation 5 no Xbox Series e roda absurdamente liso, 60 frame rate, lindo visual. Não fica nem aparecendo por pupo de gente na multidão, sabe? Fica sumindo aparecendo pessoas. Não tem isso no jogo.
Tem vídeo no Google mostrando. Isso eu vou testar. Porque eu até eu joguei ele, mas, cara, chegou uma parte que eu parei porque tá, é muito travado, muito lento. Então eu desisti. Vou até voltar a jogar, se ficar perfeito mesmo. Tem mais jogo ainda, calma aí, gente. Tem outra conta aí pra vocês verem. Tem mais duas contas, aliás. Eu tenho três contas da PC. GTA V, claro que vou testar. Mas vai ter GTA V para PS5. E no lançamento do PlayStation 5, se foi anunciado para Rockstar, não sei se mudou, porque anunciou mês passado isso. Não, está em novembro, foi em setembro, que vai ter o Grand Theft Auto Online, exclusivo do PlayStation 5. No lançamento do PlayStation 5, já agora, esse mês agora. Muito superior ao online que tem no PS4, no PC ou no Xbox One, entendeu? E vai ser gratuito para quem tem o PS5 agora. Online, não precisa comprar o GTA 5. Este aqui vai ter também atualização para o PlayStation 5, que já foi anunciado, e vai estar também gratuito para quem tem PS5. Do The Last of Us 1 original. Então, ok. Mais jogos para testar, peraí. Eu quero testar um PlayStation 5. Isso aqui é porque tá aberto o Dirt ainda. Fechou o Dirt não. Este aqui, A Plague Tale Innocence, é maravilhoso o jogo. Eu vou testar no PlayStation 5. Zerei ele, cara, muito legal. Mas eu vou testar porque eu joguei no PC. E tem muito mais rato, muito mais efeito, entendeu? Quer ver no PlayStation 5. Bem curioso. Anthem vai ter uma versão nova, né? Quando foi anunciado. Nova geração aí, que vai mudar um pouco. Vai ter versão nova. Syndicate também tem repetido, não vai funcionar. É incompatível. Esses cálculos aqui roda tudo perfeito, cara. Então eu vou nem ver isso. Deus Ex. Roda muito mal no PS4. Pra quem tem, sabe disso. Eu vou testar no PlayStation 5. O Dirt Rally 2.0 também vou testar no PlayStation 5. Dirt Rally 2.0. O Final Fantasy 7, cara, quem tem no PS4 sabe que roda muito mal o jogo, cara. Quando ele chega na cidade, eu até paguei ele porque não aguentei jogar, cara. Roda 20 frame rate, cara. É muito ruim no PS4. Então também vou ver no PlayStation 5. O Ghost of Tsushima também vou ver um PSzinho. Com certeza. Ritmo eu vou ver. Tem mais Legos aqui. Homem-Aranha vai ter a versão PS5. Ok. Mas eu vou testar essa aqui. A de PS4 também. Pra ver se muda alguma coisa. Se tem alguma diferença. Vou testar as duas versões. Ver mais aqui que tem. Bom, The Division 2, eu vou testar, porque tem parte que fica muito lento. Pesado, no PS4, eu vou testar no PlayStation 5. Espero que melhore bastante a performance. Fica aqui que tá instalado. Ah, então é isso. Gente, tem muito que eu vou testar. Mídia física. Eu tenho pouca coisa. Tem Guitar Hero, tem Lego, tem Shadow of War, tem Rise of Tomb Raider, tem Uncharted de Legacy, tem Mass Effect, tem Final Fantasy XV, tem Horizon Zero Dawn, tem o Battlefield todos também, em mídia física. Mas a maioria que eu tenho é digital, porque quando a empresa manda jogo, é chave no jogo, é digital. É 100% digital. Eles não mandam mais disco físico, entendeu?
Pera aí, gente. O negócio aqui. Beleza. Eu também tenho Blue de Borne, eu tenho o disco, velho. Também é disco. Só que eu lembrei também. Tem mais aqui, cara. Tem The Witcher 3 também disco. Tem vários Legos em disco também. Mas tudo isso aqui eu vou vender, cara, porque o meu PS5 é digital. Então eu vou ver todos os jogos. Ih, vai ser difícil, cara. Os componentes, cara. Eu não achei feio, não. Já vi ele ligado, cara. É bonito pra cacete. Tá aceso, cara. É bacana pra caramba. Eu não achei nem um pouco feio. Vamos dar a pista. Stuhlvallsnet. Caralho. Stuhlvallsnet. Como é que chama? Vamos correr nesse Stuhlvallsnet, sei lá. Clima, céu limpo, hora, tarde da noite. 10 litros de inspiração. Não, esse carro aí eu tô fora. Nesse carrinho aqui maluco, esse áudio doido aqui. É, eu tenho que arrumar espaço aqui, cara. Esse é o problema. Não sei se eu vou gravar. De repente eu gravo um vídeo dele, em detalhes. E passo o vídeo na live, entendeu? Pelo OBS, passo pro PC e transmito na hora. Eu passo ao vivo, entendeu? Eu ligo ele direitinho, já boto pra rodar os jogos e tal. E na live eu rodo o vídeo em detalhes, entendeu? Pensando em fazer isso, acho que é mais fácil até pra mim. Eu vou até filmar em outro local, mas acho claro, tem mais detalhes. E claro, eu vou jogar o Dust Cinema pra esse segredo, né? Vai ter a versão do PS5. Claro que eu vou jogar também Cyberpunk. Tem também o Call of Duty novo. Tem também Assassin's Creed. É como bugou, cara. Gráfico do jogo. Iluminação. Quadrado ali, tudo bugado.
carrinho é legal, cara. É estável. Ele é lento, né, mas... Pra esse tipo de coisa aqui tá bom. Na neve, é bem estável. É um Audi, cara. Audi Tesla. Tem uma bugada ali. Bom, gente, quase 4 horas de live, cara. 3 horas e 42. Vou ficando por aqui. Rezem pra chegar logo o PS5. Eu acho que cheguei antes das lojas lançarem, né? É isso, pessoal. Vamos ficando por aqui. Foi o last round. Boa noite, pessoal. Se cuidem. Amanhã eu volto com mais live. Amanhã eu volto com... Watch Dogs. Amanhã eu vou ficar só olhando cachorro. Olhar cachorro. Não joguei isso, né? Olhar cachorro. Olhando cachorro. É isso, né? Eu acho. Então, meu avô, pessoal. Valeu, boa noite, se cuidem. Até a próxima. Fiquem com Deus. Fui.